a notável firmeza evangélica e a singular caridade pastoral do Papa Paulo VI têm sido a garantia da justa renovação conciliar, sempre prosseguida sem desfalecimentos, embora tantas vezes por entre tensões e contestações extremistas. Doloroso é verificar que, não obstante os insistentes apelos e as fraternas advertências do Romano Pontífice, um membro do Colégio Episcopal ousa ferir abertamente, nos últimos dias, os laços da comunhão da Igreja. E falo em nome de uma anunciada fidelidade a Cristo, que mais parece subserviência a interesses políticos e económicos do mundo. E em nome de um proclamado imperativo de consciência, de certo obscurecida por tenaz obstinação.